Alô, alô! Alô, alô, alô! Alô, alô, seja muito bem-vindo a mais um episódio do Alô Ciência. Eu sou o Lucas Andrade, eu sou o Caramelo, e hoje a gente tá com o nosso professor, pesquisador aqui do Instituto de Biociências. André Frazão. Oi, tudo jóia. Eu sou meu, meu nome é André Frazão Helene, eu sou docente aqui do Instituto de Biociências do departamento de fisiologia trabalho com aspectos como atenção memória pensando em diferentes organismos humanos e a gente vai poder conversar sobre isso formigas coisas do tipo exatamente ele é responsável por muitas aulas interessantes Nossa aqui no primeiro núcleo básico aqui da biologia e muitas explosões de cérebro literalmente no meio da aula então é um prazer mesmo te receber aqui viu frazão obrigado mesmo, prazer é mesmo. bom Antes de começar o nosso tema, que vamos falar aí sobre sistemas coletivos, já explico com mais detalhes. A gente queria lembrar você que se você gosta do nosso trabalho aqui do podcast, cada podcast dá muito trabalho, muitas horas de trabalho, tanto de pesquisa, edição, até a vitrine. Então, se você gosta do nosso trabalho e gostaria de contribuir com ele, entra no nosso site apoia.se barra alociência ou patreon.com barra alociência e lá você pode contribuir desde um real mensal até o seu salário inteiro, não sei, depende da do sua, do sua generosidade para poder contribuir com o nosso trabalho aqui, e a gente agradece demais. Se você não pode ajudar com dinheiro, você também pode compartilhar, vai lá no iTunes, coloca 5 estrelas, ajuda a gente pra caramba, muito muito mesmo. Beleza? Tudo isso muito mais você pode ir no nosso site alociencia.com.br. Bora pra pauta? Bora. Bom, é, na natureza conhecemos diversos animais que possuem vida em coletivos, como formiga em seus formigueiros, peixes em seus cardumes, passarinhos, abelhas, etc. Entre esses animais, muitos acabam formando coletivos tão unidos e tão agregados a ponto de parecerem um único ser gigantesco, por exemplo, morcegos quando unidos, consegue se movimentar como uma grande nuvem giratória no ar, intimidando e desviando de predadores que se aproximam. O mesmo ocorre com peixes. Quem não se lembra daquela cena do filme Procurando Nemo, onde as sardinhas coordenam suas ações todas juntas formando setas, palavras e imagens? Quem não lembra? Mas claro, que o agrupamento de animais não forma imagens tão precisas assim na realidade, mas conseguem se movimentar, trocar informações e tomar decisões coletivas como uma grande massa uniforme. Outro exemplo são as formigas, que são capazes de formar verdadeiras sociedades. E a partir delas tomar decisões coletivas como trocar de ninho, formar caminhos para uma fonte de comida ou coordenar toda uma produção de filhotes dependendo da disponibilidade de recursos, como se o formigueiro fosse um grande organismo. Você já parou para pensar que o um formigueiro pode ter um funcionamento tão integrado a ponto de parecer com um único ser vivo. E se o formigueiro fosse um cérebro constituído por várias pequenas formigas que traçam caminhos, tal como os neurônios fazem em um cérebro, existem cientistas que já pararam para pensar nisso e hoje se debruçam sobre a possibilidade desses dois sistemas. Tanto o comportamento coletivo de animais e o funcionamento dos neurônios, talvez eles trabalhem de formas semelhantes. Seria possível fazer essa ponte tão grande entre duas áreas tão distintas de estudo? Será que podemos afirmar que existe uma cognição coletiva ou um sistema coletivo? Será que ao estudarmos formigueiros, cardumes, colmeias e revoadas, estaríamos indiretamente entendendo melhor o nosso cérebro? Bom, é o que a gente vai descobrir hoje. Lembrando que a gente já falou sobre temas parecidos aí no nosso episódio 43, como funciona a nossa memória, que a gente entrevistou o Gilberto Xavier, nosso professor também, no episódio 31, que a gente entrevistou o Altair Lino, que é do o Rodô, podcast Naru Rodô, que fala sobre o que é consciência. Bom, agora vamos para a nossa discussão mesmo, e eu já vou começar com a pergunta, o frasão: Como que funciona um formigueiro e como que a gente pode relacionar ele com o cérebro? É, o Furnier, como você falou, Lucas, tem um conjunto de, de sistemas que a gente chama de sistemas coletivos. Esses sistemas coletivos eles são muito variados, ou seja, a gente tem vários tipos de sistemas coletivos. As formigas especificamente, elas são um tipo de sistema que a gente chama de um sistema coletivo social do tipo eu-social. É, essa ideia do eu-social, ela na verdade tenta descrever um conjunto de sistemas sociais onde você tem algumas características especiais. Então, em formigas você tem um conjunto de três características importantes para definir essa eu-socialidade, que são é essa divisão do trabalho reprodutivo, ou seja, você tem organismos que se reproduzem e outros não, ou seja, alguns indivíduos, como a rainha, e nessas formigas que a gente trabalha, as formigas saúvas ou essas quenquens, que são as rainhas, e um conjunto enorme de, de operárias que não se reproduzem. Você tem também um trabalho coletivo com a prole, ou seja, essa, o trabalho de cuidado da prole é um trabalho dividido pela colônia, e você tem a sobreposição de gerações essas três características, elas definem um tipo, se você parar para pensar, são poucos os sistemas que têm de fato isso. Uhum. Você tem muitos sistemas coletivos, ou seja, onde você tem um conjunto de organismos que vivem é, junto, mas essas características elas são muito especiais. E a gente se encontra isso em formigas. E é interessante porque é, se a gente for olhar para essas formigas, organismos eusociais que vivem em colônias que podem às vezes ser pequenas, ou seja, pode ter 20, 30 indivíduos, mas as que a gente trabalha possuem tamanhos enormes, ou seja, colônias a colônia de Saúva, de Ata, ela pode ter alguma coisa como 2, 3, 5 milhões de indivíduos. Que é milhões? Milhões de indivíduos. É, elas vivem uma colônia grande de Ata, na verdade ela ocupa um espaço muito grande de, 100 metros quadrados, ela vive enterrada, formando inúmeras panelas, e essas panelas existem a centenas ou aos milhares, e elas vão de profundidades pequenas até grandes profundidades, talvez você encontre as mais fundas a 3, 4 metros de, de profundidade. E o que é interessante para a gente é que dentro daquela Coletividade, você tem, mesmo tendo 5 milhões de indivíduos, mais de 5 milhões de indivíduos, você tem um único indivíduo reprodutivo, que é a rainha. Essa rainha, para formar o um ninho, ela, ela voou de um outro formigueiro, nessa fase inicial ela é alada, ela se reproduz com vários machos, é, ou seja, ela copula com vários machos, ela cai, em terra, se enterra, cava uma panela inicial bem rasinha, de 5 a 20 centímetros. Hum vai colocando os ovos e ela carrega consigo uma, um pouco de fungo. Ela vai criando esse fungo e aí a partir da criação desse fungo e do início das formigas, com alguma coisa como 5, 6 meses depois, ela abre, a, a, faz uma abertura para fora e a partir de então ela começa um formigueiro. Esse, esse é o conjunto de, de indivíduos que a gente trabalha no seu início de vida. Assim. Sim, essa coisa do fungo é muito interessante, porque muita gente acha que essas formigas saúvas, elas comem a folha hum. e não, ela pega a folha, Pra nutrir o fungo dela. E aí o fungo cresce, daí então ela mora dentro do fungo e também come o fungo, né? É. Ela, certamente, durante o processo de corte, um pouco da seiva que escorre, ela consegue se alimentar. Mas é, ela se alimenta, principalmente para as fases jovens, ela alimenta exclusivamente com fungo. E a rainha se alimenta exclusivamente de fungo. Ou seja, o fungo é, de fato, esse jardim de fungo que ela cultiva é, de fato, o, o, o principal alimento que ela tem. Obviamente que aquelas que estão fora, elas podem se alimentar de seiva ou buscar água se estiver num, num dia muito seco coisas do tipo, mas ela o fungo é um alimento muito importante para ela. Legal. E aí todas elas são coordenadas a partir de uma central, que é a rainha, ou não? Essa é uma ideia. É, essa, na verdade, é uma das ideias. A gente tem várias ideias sobre o, como funcionam esses formigueiros, que são ideias intuitivas, algumas ideias historicamente importantes, mas que uh, vale a pena a gente perguntar sobre isso. A ideia de que exista um, um indivíduo que controle, ela é possível, é interessante, mas era desafiadora. Você pensar como é que você tem uma formiga uhum. que está em uma das centenas de panelas, elas, ou seja, ela está dezenas de metros de boa parte das formigas, é que ela controla efetivamente. O fungo tem um papel muito importante. As formigas elas são, na verdade, têm uma relação com esse fungo que é muito profundo. Então, um trabalho interessante é a, as formigas elas são menos agressivas quanto mais distante elas estão do fungo, porque elas têm um papel de cuidado com o fungo que é muito importante. Então, de certa forma, tem um aspecto regulador ali no fungo, mas o comportamento externo que elas têm, na verdade, não é nem determinado pelo fungo, nem determinado pela rainha diretamente ou seja, você não tem um, um, um homúnculo ou controlador, ou um elemento com controlador ali na, na rainha. O que você tem é um padrão coletivo descentralizado. E isso, é um, isso é um dos desafios, né? Como entender esses sistemas cuja organização é descentralizada. Né? É, eu lembro que eu perguntei para você uma vez que existem formigueiros que sobrevivem mesmo sem a rainha, certo? Eles sobrevivem um pouco menos, certo? Ficam alguns anos a menos, mas ainda assim eles vivem bem, certo? O, os nossos formigueiros, um formigueiro de ata, por exemplo, ele pode viver alguma coisa como 20 anos. Ou um pouco mais de 20 anos, 24 anos, que é o tempo de vida de uma rainha. O formigueiro ela depende da rainha porque todas as novas formigas dependem da rainha. Ela é o único indivíduo reprodutivamente viável. Uhum. Então todos os ovos, ou seja, todas as operárias são filhas daquela rainha. Isso é muito importante. A vida do formigueiro depende da vida da rainha. A vida de cada formiga ela é muito mais curta, ou seja, ela dura, na verdade, um conjunto, a quem diga, de meses, ou talvez um ano. Ou Pois alguma coisa entre poucos meses a alguns meses, é o tempo de vida de uma formiga de cada formiga individual, com exceção da rainha. Uhum. Ou seja, se você isolar uma subcolônia, ou seja, um conjunto, um fungo com um conjunto de formigas e um conjunto de ovos, o tempo que esse formigueiro ou essa subcolônia vai, vai conseguir sobreviver depende, na verdade, de quanto tempo aquelas formigas vão viver. Ou seja, elas vão viver alguns meses, as novas que vão nascer alguns meses e assim por diante. A gente já teve no laboratório a manutenção por um ano, um ano e pouco, de um fungo grande com 50 mil formigas. Assim, a gente conseguiu ele sobreviveu depois da morte da rainha. Ele conseguiu sobreviver por alguma coisa como um ano e meio. Entre um ano e um ano e meio. Aí depois ele vai colapsar porque acaba o, a força de trabalho. Você né? vai tendo uma diminuição. Muito grande do número de formigas, e. Ah, mas acho que isso já prova então, ou né, corrobora, o fato de que a, a rainha ela não coordena necessariamente de modo que, tipo, ó, parou essa coordenação, ninguém mais sabe o que fazer. Não, uhum. eles conseguem é. ainda se coordenar. O problema é realmente não tem indivíduos novos. E conforme a galera vai morrendo, acaba. né? É, e, e do ponto de vista comportamental, é interessante porque mesmo isoladas do formigueiro, ou seja, até isoladas do fungo, elas têm uma série de comportamentos estereotipados, como cortar folha, uhum. que elas mantêm, ou seja se formigas isoladas do fungo mantêm comportamentos estereotipados, como por exemplo de cortar e buscar folha, mesmo que não tenha um fungo para ela implantar essa folha. Ah, é. Ou seja, você tem um conjunto de drives de comportamentais ou, ou de motivações comportamentais que vão acontecer independente em situações muito exóticas eles são mantidos. Como por exemplo numa situação onde a formiga não tem mais fungo, ela não tem mais colônia, ou seja, ela está isolada, um conjunto de formigas foi isolado e ela mantém algum comportamento disfuncional porque não tem mais um Fungo, portanto, ela não tem para que cortar folha. Na ausência da, da, da rainha, com a presença do fungo, ela mantém a capacidade de manter aquilo. E na verdade, se você parar para pensar, numa colônia muito grande, dado o baixo deslocamento que a, que a rainha tem, a distância entre a rainha e as formigas de uma panela na outra ponta do, do formigueiro é tão grande que a presença ou a ausência da, da rainha provavelmente não altera em nada qualquer informação que chegue naquele outro lado. As formigas se comunicam né? Pelas, através de químico, principalmente. Eu pensava que era porque elas estavam se comunicando Ainda que, beleza Tem uma rainha que está, sei lá Um quilômetro de distância De alguma parte do seu formigueiro uhum. E talvez tenham formigas que nunca vão olhar Para essa rainha Mas eu achava que através desse burburinho químico né, Essa conversa química delas A rainha mandava em tudo E não é então Não Certamente não, não é. O controle não é direto da rainha para as, as operárias. É, ele pode existir, ou seja, a presença da rainha altera o comportamento das operárias, elas são. Perto da rainha elas têm comportamentos diferentes, mas o controle, a sofisticação do comportamento, e, e esse exemplo que eu estava dando de você ter uma, uma colônia sem rainha, mostra claramente que isso altera em Nossa. muito pouco ou em, em absolutamente nada. Então a rainha né? Com não manda nada. É, ela, <laughs> ela manda em tudo e não manda em nada. Né? Caraca! É. Então, sei lá, é mais autogestionado do que uma monarquia, assim, vamos dizer. É, e, e tem um aspecto que a gente gosta de chamar de emergente, né? Ou seja, de alguma forma, esse comportamento que elas têm individual e de interação entre os indivíduos permite que surjam padrões coletivos muito interessantes, sofisticados e que são de certa forma controlados por alguns mecanismos internos, ou seja, e é um pouco o que a gente trabalha. É, essa ideia da, da rainha que coordena tudo faz parte de um conjunto de ideias importante, na verdade. É, é, durante muito tempo as pessoas tentaram entender como é que a, a rainha controlava. Mas também faz parte de um, desse conjunto de. As pessoas, quando você mostra, a gente leva de vez em quando numa feira de ciências, uma coisa assim, as formigas, as pessoas têm um fascínio por esse tipo de sistema, né? E tem uma série de, de ideias que caminham com, esses, uh, com esse fascínio, algumas que são muito antigas. A ideia da formiga e da cigarra é uma das ideias fascinantes. Assim, eu lembro, a, quando você olha para as formigas, a gente tem essa ideia e fala assim: ah, tudo bem, existem as cigarras que. Passa um dia cantando. Tá <laughs> Existem as formigas, passam um dia trabalhando organizadamente. E quando você olha um conjunto de formigas, você é capaz de achar uma trilha onde tá, o fluxo é absolutamente organizado. As Mas o mais comum, na verdade, é você encontrar fluxos de formigas em trilhas, que quando você olha para eles, eles são difíceis até de entender o que está acontecendo ali. No final, você tem um conjunto de formigas paradas, há formigas trazendo folhas das árvores para dentro do ninho. Hum. Mas há formigas tirando folhas de dentro do ninho e levando para a árvore. Ah, é? Há formigas carregando formigas que carregam folhas. Há formigas carregando <laughs> lixo, há formigas carregando pedra, há formigas andando, explorando o, o terreno em volta. É, o, tem um trabalho interessante, não era com ar, não era com saúva, onde a, a pessoa ficou tentando entender o que eram. O, o trabalho chamam formigas especializadas em fazer nada. Porque ele pegou as formigas e foi tentando ver, ele viu que 90% das formigas não faziam nada. Ou seja, elas ficavam paradas na trilha que isso? não fazendo nada. Mas ainda, ao longo dos dias, eram as mesmas formigas, ou seja, um conjunto de formigas que não fazem nada. Ou talvez essa frase pareça bizarra e ela é, porque na verdade talvez seja um outro aspecto. Que A dinâmica coletiva que a gente estava falando, que é autocontrolada, que eu digo, de alguma forma emerge padrões. Que era é capaz desses padrões é, tomarem decisões coletivas interessantes, elas dependem não apenas da execução de buscar folhas e voltar folhas. Ela depende, na verdade, de uma série de processos dos quais, obviamente, buscar folha é fundamental, mas provavelmente uma redundância é importante. É importante que você tenha formigas tomando conta da trilha, é importante que você tenha formigas andando. E como não é um sistema controlado rígido, é importante que você tenha um formigas que deem uma dinâmica para esse sistema, que se a gente parar para pensar e comparar ele com outros sistemas, como por exemplo, um sistema social humano, elas partam uma certa relação, ou seja, é importante nesses sistemas que você tenha uma dinâmica cuja complexidade absorva inúmeras possibilidades. Trazendo também para essa coisa que a gente gosta de ver padrões né, humanos, estava pensando assim, no grupo do meu laboratório, a gente estuda a teoria da atividade, né, que é uma teoria do, dos psicólogos russos, que fala que é, a atividade seria uma coisa. Eu vou falar bem por cima, tá? É uma coisa motivada e que ela pode ocorrer em grupo. Então, por exemplo, dentro de um grupo tem uma atividade que tem uma motivação. E um exemplo clássico que o próprio Vigodes, que o Luntev usam, é que fala da caça, né? Então a caça enquanto um coletivo. Às vezes tem um indivíduo que tá fazendo uma ação que não tá diretamente relacionado com a caça. Que pode parecer algo extremamente. Assim, vagabundo. Vagabundo, <laughs> algo que está atrapalhando, mas no fundo ele tá ajudando. Um exemplo muito clássico é: tem assim, ah, um grupo de caçadores. Aí tem uns que vão ficar ali na espreita e tem um que vai chegar e vai espantar a caça rumo à espreita. Você olha só o cara que vai espantar, aquela ação dele é muito burra, né? Uhum. Se o cara quer comer, se o cara quer couro, se o cara quer pele, ele tá fazendo tudo errado. Uhum. Mas no final, ele tem uma motivação, né, que na atividade coletiva faz sentido. Acho Aí você que... acha que formiga está rolando isso. Essa galera, 90% que não faz nada, <laughs> eles estão tendo uma função... Ah, gerente, né? Fala assim, <laughs> oh, é, então a gente fica com essa ideia, né? Mas eu acho que é mais, uh, é mais parecido com essa ideia do caçador, até do que a gente acha. Porque se a gente ainda pensar no caçador, você está falando sobre um conjunto de... As pessoas não iam caçar, não sei exatamente, mas um grupo de 10, de 15 pessoas... A gente está falando sobre um conjunto de 5 milhões de formigas que estão ali resolvendo seus problemas. Ou seja, talvez seja muito mais complicado do que isso, porque talvez seja enquanto um espanta o outro espanta o que está espantando para que e tem uma dinâmica sofisticada em volta. E é um pouco o grande problema que a gente tem de entender isso. Quando a gente olha para as formigas, a tendência que a gente tem é falar assim: Ah, vamos olhar quem é o caçador ou quem é a cortadeira, quem é a exploradora. Quem é? Ou seja, a gente identifica funções que existem, existem a função de coleta de folha, existe a função de busca de novos lugares para exploração, existe a função de cuidado da, é, do lixo, existe a função do cuidado com a rainha, de cuidado com o fungo, de cuidado com os ovos. Então você e fala assim, ah, então eu vou definir as funções e vou ver quem realiza. O problema é que essa pergunta esbarra nesse problema aí. que assim, talvez nem todo dia seja dia de caçar com espantano. Porque... Depende, depende um pouco do que você vai caçar. Depende da temperatura, depende do, da época do ano, depende de quantas pessoas tem. Ou seja, a estratégia de ir alguém espantar depende que você consiga pegar, ou seja, depende do terreno. Ou seja, é um pouco mais complicado que isso para entender. Então, mesmo esse exemplo, talvez ele guarde essa complexidade, essa dificuldade de entender. Ou seja, parece que tem alguém que está atrapalhando o serviço e ele é quem mais ajuda. Mas talvez seja até mais complicado, porque talvez em alguns momentos você precise de um só caçando e um monte de gente espantando. Ou em outros momentos você não possa ter ninguém espantando. Depende. Depende de vários aspectos. E é um pouco essa dificuldade de entender esses sistemas. Mas é, eu acho que é um pouco nessa direção. Sim. Acho. Uma coisa que eu acho que ilustra bastante o que você estava falando de não ter uma centralização e ter um sistema que, que rola ali, é um artigo que eu vou, inclusive vou linkar no post que você recomendou pra gente, que é como que é uma for um formigueiro, ele encontra um novo lar. Eu achei sensacional isso assim. Não precisa de nenhuma liderança para isso acontecer, né? Então é é simplesmente uma formiga que ela tá forrageando, ou seja, procurando, procurando por recurso, seja lá o que, ela acaba encontrando um lugar bom e ela vai até o ninho e ela tenta recrutar outra formiga, uma formiga, uma a uma, né? E aí ela acaba ensinando o caminho para essa outra. E reforçando esse caminho químico que ela deixa no chão. Porque as formigas, quando passam, acabam deixando esse caminho no chão. Aí essa outra acaba aprendendo o caminho. E a, a partir disso, essas duas voltam para o um ninho. E também recrutam cada uma a uma. E assim vai puxando, recrutando 2, 8, 16, por aí vai. Até que tenha quórum, ou seja, um mínimo de, de formigas que já se convenceram, já aprenderam esse caminho e já foram para esse novo lar, esse outro lugar. E a partir desse momento que formou esse quórum, sei lá quantos por cento, sei lá 40% do formigueiro já foi para esse novo lugar, aí essa galera volta e começa a carregar a, a galera que ficou, tipo carregar mesmo, fisicamente e leva para esse novo lugar. E isso sem nenhuma liderança. Você pode até parecer que essa primeira que forrageou, essa primeira que começou isso, foi uma liderança? Não, mas foi um processo integrado, que se a segunda não a adotasse, não aconteceria. Muito louco isso. E se você parar para pensar, eles competem com outros indivíduos que acharam outros lugares que lhes pareceram ser razoável e cada um vai tentando puxar, e esse é um desafio, é como entender como funciona isso e não é a rainha controlando, uhum. não é aquela primeira controlando, na verdade são padrões de tentativa de se deslocar que e isso é Parecido com outros sistemas, ou seja, há um monte de sistemas que tem um pouco essa característica. A dificuldade é a gente conseguir entender como é que a gente poderia tratar disso do ponto de vista primeiro experimental, depois de modelagem, depois, como é que a gente entende essa organização, porque não é bem que tem uma, um indivíduo achador de ninho. Você uhum. tem um indivíduo que talvez passou a vida fazendo outra coisa e em um determinado momento ele achou um ninho. E ele falou: cara, é o meu momento. Isso, é. Galera cheio um ninho. Uhum. Se ele tiver no momento certo, as pessoas podem. Se ele tiver no momento errado, pode ser o um melhor ninho. E ninguém é, vai. Mas por ser integrado, por exemplo, essa segunda formiga, se, se esse lugar fosse ruim, se fosse um lugar, sei lá, seco ou tão bate-vento, essa outra não se convenceria, hum. né? Não iria puxar outras pra hum. esse lugar. Então hum. é meio que naturalmente elas acabam escolhendo um lugar bom para se viver, né? Para se morar. Em média elas escolhem um lugar bom, mas elas podem escolher um lugar pior. Podem, também, porque essas dinâmicas aceitam esse tipo de charlatanismo. É, de variabilidade de resposta, ou de charlatanismo, mas de variabilidade de resposta. Não é o charlatanismo que não há uma maldade intrínseca <laughs> ou um benefício em enganar os outros, mas como você tem essa placidade, essa maleabilidade desse tipo de sistema, você pode olhar e falar assim, não é possível que elas estejam mudando desse lugar que é melhor para aquele que é pior. Ou não é possível, se você prestar parar um dia na frente de um ninho de saúva e olhar, se não é possível que entrou uma formiga, pegou uma formiga que estava carregando uma folha e está levando a folha e a formiga para a árvore. <laughs> so, que, qual é exatamente o, o, o propósito dessa formiga? É eu não sei, mas esse não é um comportamento incomum, é um comportamento relativamente comum de elas levarem lixo, carregarem as coisas dos lados que não faz sentido, é, ou seja, tem um comportamento errático nessa organização que é importante, sofisticado, difícil de entender, difícil de modelar, difícil de perguntar, é, esse é um pouco do desafio desse, desses sistemas. E o que a gente faz no laboratório é muito trabalhar sobre isso, na verdade a gente trabalha muito sobre essa ideia de como é que elas se organizam, como é que a comunicação entre elas é é, você comentou várias vezes, Lucas, da, dessa ideia de que elas voltam, que elas marcam trilhas. Então, padrão mais além da ideia de que formiga é trabalhadora, o outro padrão muito geral de explicação do comportamento é esse. Então, elas sairiam erraticamente... Acha um, um determinado, tende a ter um local de interesse, por exemplo, um lugar onde tem umas folhas ou tem alimento, do, depende aí da formiga, e ela voltaria, tentaria voltar em uma linha mais reta possível. Na volta, ela volta marcando, esse padrão de marcação ela, ela tem uma certa volatilidade, então ele vai diminuindo com o tempo. Ele evapora, e, né? Ele vai evaporando, uma parte dele evapora. É, é ela, quando entra ali, tenta convencer outras formigas a irem com ela, então ela Faz um recrutamento. Nesse recrutamento, ela chega até novamente o lugar. E aí, na volta, ela volta marcando. Ela e todas as outras formigas voltam marcando. Quanto o caminho que é de volta, ela não será exatamente o mesmo caminho de ida. E quanto mais ela errar para um caminho curto, mais aquela marcação desse novo caminho é eficiente. Na medida em que a eficiência aí depende do tempo para as formigas voltarem a percorrer aquele caminho e durante esse tempo você vai ter a volatilidade. Então, se ela erra e faz um caminho mais curto, aquele caminho, mesmo que ele tenha um, a mesma quantidade de marcação, essa marcação ou uma quantidade de a marcação vai ser mais eficiente. É, ela percorre num tempo mais curto, portanto ela volta antes e marca mais e assim por diante, até que você vai ter, com o passar do tempo, uma linha o mais reto possível. Essa é uma ideia muito importante para entender o comportamento das formigas. Mas, para além dessa ideia, existe um aspecto da complexidade e da interação delas por outros mecanismos, como a antenação, ou seja, o um encontro de cabeças, onde elas trocam informações por antenação, e outros aspectos que são muito importantes que a gente tenta estudar e entender no laboratório como é que isso se relaciona à capacidade de solução de problemas, como, por exemplo, no labirinto ou em coisas do tipo. Assim. Sim. Bom, o ouvinte que é atento aí, que já acompanhou a gente, ele está percebendo. Que todas essas descrições que a gente está fazendo, tanto para decidir o caminho e essa maleabilidade do sistema da, da formiga, lembra muito o funcionamento de um cérebro, certo? Então, você acha que é uma boa já passar agora para o cérebro? Podemos passar. É uma, uma abordagem. É, a gente depende da criatividade. Nossa, oh. tá. <laughs> Mas é, né? acho que é, é parece muito com muitas coisas. né? Parece muito com o sistema social, parece. humano. Na verdade,. Tem uns trabalhos fascinantes tentando entender como esses comportamentos coletivos de formiga, enxames de, de abelha, comportamento de cardumes de peixe, é, conjuntos de aves, ou pessoas numa estação de trem ou andando pela rua. Se comportam e como essas coisas se parecem. Na verdade, elas se parecem muito, ou seja, as regras que determinam a forma como as se deslocam ou as pessoas se deslocam no coletivo parece muito. E essa é uma, uma linha de pensamento bem desafiadora, porque se elas se parecem, deve ter talvez alguma razão, e do ponto de vista biológico, a gente poderia pensar em razões para isso e como esse tipo de padrão talvez converja para o um mesmo tipo de solução de problema. Legal. Bom, então vamos falar um pouco do funcionamento do cérebro, né? Como e como que esses sistemas de coletivos, como que eles se ligam com o cérebro? O que que um formigueiro tem a ver com o cérebro? Talvez a gente possa começar pensando como é que funciona um cérebro. Na verdade, o cérebro a gente pode olhar para ele de inúmeras formas diferentes. Por uma perspectiva bem específica que eu vou oferecer para vocês, talvez a gente caminhe para isso. Se a gente olhar como qualquer organismo se uh, apresenta no ambiente, a gente vai perceber que o ambiente oferece continuamente desafios que devem ser vencidos por esses organismos. Ou seja, para o organismo conseguir manter a sua sobrevivência, ele precisa resolver certos desafios ambientais. Esses desafios eles podem ser resolvidos. Talvez de duas maneiras esquematicamente diferentes. Uma delas é você pode se relacionar com os desafios que te aparecem, respondendo ao desafio. Ou seja, aparece um desafio, esse é um estímulo, e a partir desse estímulo você passa a, a responder a ele. Tipo o quê, por exemplo? Por exemplo, numa ideia de estímulo-resposta, por exemplo, ficou noite, você vira e fala, ó, já que está noite, eu vou me recolher. Ou já que está noite, eu sou um animal noturno, como um rato, eu vou sair para forragear, para cuidar da minha vida. Respondendo ao ambiente. Respondendo à presença do estímulo importante. Tá. Ou seja, apareceu um predador e eu agora preciso responder fugindo dele. Uhum. Ou uh, apareceu um determinado, eu estava andando, eu vi um determinado alimento, eu vou me alimentar dele. Essa característica de resposta ela é muito importante, ou seja, na presença de um estímulo, seja ele positivo ou negativo, você executa uma resposta. A questão é que talvez essa seja uma forma muito importante, mas ela é, do ponto de vista da eficiência, um problema para certos tipos de desafios. Ou seja, dando um exemplo anedótico, você, você não pode esperar aparecer o leão para correr. Ou seja, você vai ter que inventar alguma forma de se relacionar com esse tipo de desafio, porque. É mais eficiente porque o leão, se você correr, ele vai sempre resolver o problema te pegando. E como é que a gente pode resolver esse problema? Como é que você pode, na verdade, antecipar a noite? Ou seja, se você esperar para voltar para sua toca depois de anoitecer, você vai ficar exposto a um tipo de predação durante um período de tempo que talvez você não precisasse? Porque, na verdade, você talvez consiga executar um outro tipo de resposta, que é uma resposta que tenha pelo menos parte dela um caráter antecipatório e isso a gente vê nos organismos, ou seja, os organismos tanto esboçam reações aos estímulos em si quanto respostas antecipatórias. Por exemplo, vamos pensar uma resposta antecipatória para aquele primeiro padrão que eu tinha falado, como a presença de luz. Uhum. A presença de luz no ambiente ela muda muito as características do ambiente. Então, você muda a temperatura, mas você não muda só a temperatura. Você muda a umidade, mas não só a umidade. Você muda, na verdade, para os animais são diurnos, para os animais são noturnos, as, o tipo de relacionamento sensorial que você tem com o ambiente é muito distinto. Você muda as características que você precisa ter para sobreviver bem no ambiente exposto à luz e ao calor ou não. É, o desafio imposto pelo padrão dia e pelo padrão noite do ambiente, ele, na verdade, deve ser respondido de maneiras diferentes. E talvez você não precise esperar acontecer, ou seja, há uma regularidade temporal no dia e na noite que pode ser antecipada, ou seja, a gente, do ponto de vista fisiológico, nosso organismo, ele é muito preparado para isso. A gente tem um padrão. De variação de características fisiológicas circadiano, não só circadiano, circanual ou outros tipos de padrão de, de, de ritmicidade, mas esse circadiano é muito claro. A gente consegue ver isso muito claramente. Ou seja, quando você, por exemplo, tem que acordar num horário diferente do que você está acostumado, é muito difícil. Na verdade, é muito difícil que o seu organismo está preparado no meio da madrugada para dormir. A gente vê, inclusive. A, quando a gente viaja e vai para um outro fuso horário a gente vê esse desafio se a gente for por exemplo para o leste ou seja quando você faz uma viagem vai sair daqui vai para o leste como para a Europa por exemplo um desafio que tem é você como você caminha na direção de mudar o seu fuso indo para um horário anterior ao horário que você está acostumado, o que acontece é que pega o horário mais desafiador do nosso dia, ou da, de estar acordado nas nossas 24 horas, que é em torno de 4 e 5 da manhã, e joga seu horário das quatro e cinco da manhã para amanhã. Né? Então, depende de quantas horas forem, talvez você vai jogar para a hora do almoço. Se você varia seis você horas, você, de repente você está no seu corpo, do ponto de vista fisiológico, às 5 da manhã, quatro cinco da manhã, no meio do dia. Milhão para caramba. Você meio vai, dia. Você, na verdade, você está absolutamente incapaz. Ah. É um horário que você está absolutamente incapaz. É, por outro lado, quando você voa o outro contrário, você percebe é muito mais simples. Que você joga as suas 4, 5 da manhã para meia-noite, para 11 horas. Então é só você dormir um pouco mais cedo você resolver o seu problema. E a gente consegue ver esse efeito. Na verdade, esse efeito é fruto de um aspecto importante, que é essa nossa ritmicidade. Ou seja, nossa ritmicidade circadiana muda ou altera o padrão de maneira antecipatória e tem um valor antecipatório muito importante para que você se prepare para as características do ambiente que você vai estar tá mais ou menos apto a se relacionar. Uhum. É, isso dá para a gente ver, esse é um tipo de de jeito fácil de você ver que o organismo se adapta e que tem um impacto muito grande. O problema é que para uma série de desafios do ambiente a antecipação ela não é definida por um marcador temporal. Ou seja, se, se essas características de dia e noite elas têm um marcador temporal muito bem definido, outras características não. Então se a gente pensar, por exemplo, é, em um tipo de resposta a um desafio como a presença de chuva, a presença de chuva ela pode ter regularidades, mas ela não é definida temporalmente. Ou seja, você precisa ser apto. Se, se a chuva é importante que você conheça, porque você vai ter que se esconder dela ou você vai ter que ser atraído por ela, é importante que você consiga antecipar ela. Só que agora, como a regularidade não é temporal, a pista não é temporal, a pista é de outra natureza. Que natureza é essa? E esse é um tipo de desafio para o qual os sistemas sensoriais e o sistema nervoso parecem ser muito bem é, ser muito eficientes. Ou seja, perceber pistas que não têm regularidades temporais, mas que têm valores informativos, como por exemplo a presença do leão. Há uma série de características que você pode usar para antecipar um determinado estímulo, para o qual você ter o estímulo na sua frente é, não é o jeito ideal de responder. Hum, legal. Você já falou vários. Várias maneiras que a gente antecipa. Então, desde um predador. Até. Eu sei que vai fazer noite dentro de algumas horas. E até. Eu sei que vai fazer chuva se eu ver algumas características do ambiente, né? Beleza, então tudo isso é o no nosso poder de antecipação que o cérebro tem. E como que isso se relaciona ao sistema de um formigueiro, por exemplo? Enfim, as formigas conseguem antecipar as coisas também? Certamente. Individual e principalmente coletivamente. E essa é uma pergunta importante, tentar vislumbrar um pouco isso, que esse é um objetivo importante de. Tentar aproximar essas coisas, talvez a gente possa pensar um pouco mais a fundo do que significa esse processo de antecipação. A gente pensar que o sistema nervoso é uma máquina, talvez esse seja o um termo muito errado, mas é, é. <laughs> que o sistema nervoso seja um sistema capaz de gerar antecipação. Ele é uh, uma forma de entender a nossa relação com o ambiente de uma maneira diferente de como a gente normalmente interpreta. A gente interpreta normalmente nossa, nosso comportamento como um comportamento de resposta. Você tem um estímulo e você responde esse estímulo. E, e o sistema nervoso faz isso também. Ou seja, ele é, na verdade, não só uma máquina de antecipar coisas. Ele também responde. Ele não só gosta de responder antecipando, tentando acertar. Às vezes, o nosso sistema gosta de, de coisas mais interessantes e provavelmente menos assertivas. Hum. Mas se você medir... Respostas do tipo automatizadas, o que a gente observa é que o seu sistema é uma máquina muito boa de antecipar. Ou seja, ele de fato é um sistema com uma capacidade enorme de gerar antecipação a coisas que vão acontecer. Isso, na verdade, é a base de boa parte do nosso comportamento automático. Boa parte do nosso comportamento automático é gerar expectativas e, a partir das expectativas, gerar antecipação ou se preparar. E a gente se prepara na medida do quanto a gente acha que vai acertar. E de maneira automática vai gerando comportamentos eficientes. É, essa é uma coisa que talvez passe desapercebido para a gente normalmente, mas que está como uma coisa profunda no sistema nervoso. E aí a formiga ela consegue antecipar alguma coisa? Assim, se ela recebe alguma informação do ambiente, algum muito estímulo assim de alguma forma ela necessariamente consegue ou seja se a gente pensar o quanto é importante do ponto de vista adaptativo é você se antecipar ela necessariamente faz isso então a primeira pergunta que a gente pode fazer ela consegue se antecipar aos padrões circadianos de de, de de variação de claro e escuro hum. ela consegue mas olha que interessante ela consegue fazer isso mas se a gente for ver como é que normalmente os organismos fazem eles são ou diurnos ou noturnos uma colônia de saúva ela é tipicamente noturna ou seja a maior parte do, da atividade está de noite isso se você pensar do ponto de vista de indivíduos significa ou poderia ser simples de entender se a gente pensar que cada formiga é noturna e o coletivo é noturno uhum. mas se você chega de dia no no uma colônia ela tem fluxo e não é um fluxo desprezível, ela tem um fluxo consistente, menor que durante a noite, com características diferentes do fluxo da noite, mas ele tem características, ela corta a folha de dia, todo mundo já viu isso, está parado num ponto, nessa época do ano, agora que é primavera, elas estão muito ativas, você vê facilmente formigas para todos os lados durante o dia. Então como é que o um indivíduo noturno consegue coletivamente exprimir um padrão que também é diurno? Essa é uma pergunta interessante. Ou seja, primeiro que elas conseguem antecipar, elas geram um padrão que também é preferencial noturno, mas elas também geram um tipo de padrão suficientemente organizado para que tenha um fluxo de outro tipo durante o dia? Essa é uma das perguntas que a gente faz no laboratório. Pensando numa outra coisa que não seja temporalmente definida, será que elas conseguem se localizar num labirinto? Hum. Ou como é que elas se localizariam no labirinto? A resposta mais óbvia talvez seja elas se localizam marcando trilhas e certamente elas o fazem. Mas será que esse é o único aspecto motivacional do comportamento delas para fazer essas trilhas? E de fato não é. Ou seja, elas têm uma Possibilidade de se relacionar com o ambiente que leva em consideração não só a marcação das trilhas, mas o comportamento, a experiência de cada indivíduo, é, elas têm preferências por ângulos. Ou seja, elas têm uma série de aspectos comportamentais que permitem que elas se relacionem de maneira sofisticada com esses ambientes, de maneira antecipatória. Legal. Você. Eu já fui lá no seu laboratório e vi que você faz um labirintozinho, vai mesmo Sim. um circo de pulga lá, né? <laughs> Como você disse. Você coloca câmeras uhum. nesse labirinto, né? E você bota algum recurso no meio desse labirinto, tipo água ou folha, com uma câmera em cada esquina, e você vai vendo o comportamento de cada uma das formigas, certo? é uma pergunta que eu tenho assim eu estava ouvindo o nosso podcast sobre memórias a, a nossa memória na verdade é um circuito pré estabelecido né toda vez que eu tenho uma memória de alguma coisa os neurônios eles têm um estímulo que forma um caminho entre os neurônios que forma essa memória não é tipo um HD ó está lá minha memória mas é um caminho isso ocorre dentro, dentro do, dos sistemas coloniais ou eusociais, dentro de uma dentro do formigueiro ela tem alguma memória de caminho que, que faz ela chegar mas sei lá ela, ela resolveu algum problema ou até uma memória de tomar alguma decisão mais rápido por exemplo se eu der se eu, se eu coloco ela sobre um se eu coloco um formigueiro sobre uma condição x sei lá eu esquento muito esse formigueiro e aí elas têm que ter alguma resolução de sei lá saída o mais rápido possível se eu esquentar de novo esse formigueiro ela vai sair mais rápido. Ela tem uma memória. Aquele formigueiro tem uma memória. É, ela, ela tem e está guardado de formas diferentes. É, é, essa relação entre o cérebro e os formigueiros nesse, com esse exemplo, ele é bem desafiador porque os sistemas, eles têm certos aspectos da sua organização que são muito diferentes. Então, por exemplo, os neurônios, eles são parados. Eles uhum. se comunicam entre si, eles até têm uma certa plasticidade ali espacial, mas eles têm essa possibilidade está muito mais relacionada à forma como que eles vão se comunicar. Então, cada neurônio tem uma, um número médio de 20 mil sinapses com outros neurônios e a forma como eles vão interagir ali é, é importante. É, as formigas, elas têm a possibilidade de, de se deslocar, ou seja, elas se deslocam. E elas se deslocam e marcam o ambiente, ou seja, elas conseguem marcar trilhas nesse Ambiente, não só marcatrias nesse ambiente, elas conseguem também lembrar o que elas fazem. Hum. E elas têm certos aspectos atrativos que são específicos, então elas têm um pouco de fototaxia, por exemplo, elas gostam de caminhar para a luz, não são como outros insetos que só conseguem caminhar para a luz, como as mariposas. É. Mas elas têm, então elas têm um conjunto de aspectos motivacionais que vão fazer com que elas gerem certos padrões e elas arquivem esses padrões, tanto no, no espaço quanto dentro de cada um dos indivíduos. Quando a gente coloca essas coisas em contraste, a gente vê que às vezes elas nem preferem, boa parte dos experimentos, mas elas, a preferência não é necessariamente pela marcação das trilhas, elas preferem fazer o que elas já fizeram e tiveram sucesso. Ou seja, há um aspecto de preferência que não é bem a, a marcação da trilha. É. É, esse paralelo não é perfeito, né? Entre... Não, mas, eu, então, mas é que não é que não é perfeito. É que eu acho que ele tem uma coisa. Como eles têm essas características muito diferentes, talvez mesmo que a regra possa ser parecida, a forma como a regra se expressa no sistema é um pouco diferente. Porque os sistemas têm características físicas muito diferentes. Mas talvez a regra seja parecida. Esse padrão não centralizado, a gente falou muito do padrão não centralizado, do, de ter um comando central das formigas, mas esse é um dos grandes problemas que a gente tem para entender o sistema nervoso. A gente, nossos modelos sempre recaem em alguma... Coisa do tipo um homúnculo controlador, assim. Então, córtex pré-frontal é um tomador de decisão só. É, agora fazendo um paralelo com outros tipos de seres, assim, que, por exemplo, pássaros ou morcegos, quando eles formam aquelas nuvens, como eu descrevi no começo do episódio, dá para você perceber no comportamento deles que se vier, tipo, no meio daquela nuvem de pássaros, vier um predador ali, um gavião, vir querer pegar eles, eles tomam uma decisão em coletiva, tipo, ó, oh, todo mundo pra esquerda e vão pra esquerda todo mundo. Como que eles acabam tomando essa decisão. Tem algum tipo. Alguns líderes ou, ou, ou alguns pássaros mais informados, assim, tipo, ah, eu, eu, eles são pequenos líderes e tomam essa decisão. E aí, já levando para o cérebro, como que a gente toma a decisão? É dessa maneira também, tipo, os neurônios acabam captando outros neurônios e convencendo uns e aí falam e aí a gente toma a nossa decisão é, essa é um pouco a ideia ou seja quando a gente olha por exemplo para um, um conjunto de pássaros voando é, e a gente vê esse padrão um conjunto de peixes e vê esses padrões sofisticados de organização é, durante o deslocamento enquanto eles estão parados quando a presença do carro aparece um predador você vê padrões muito eficientes de alteração do comportamento coletivo para responder esses desafios a gente percebe duas coisas uma é esses padrões coletivos eles têm uma descentralização ou seja, o indivíduo que vai perceber a presença do predador num determinado momento podia ser qualquer um deles, ou seja, não há um líder específico, não há necessidade que um indivíduo específico responda, uhum. mas aquele que percebeu, assim como a gente estava falando, aquele indivíduo que achou o novo local da colônia, para o deslocamento da colônia, se torna um líder, mas não é bem porque ele é um líder, é porque ele está tentando, e vários indivíduos estão tentando gerar essas respostas. Uhum. Ou seja, é um padrão que naquele instante possui um líder, possui uma estrutura, mas que aquele líder não é um líder efetivo, ou seja, é um líder momentâneo. Mas ele também, então parece ah, então todos eles são igualmente informados, o que não necessariamente é verdade. Por exemplo, é, para você participar desses sistemas, os indivíduos jovens são treinados. Ou seja, é necessário para você conseguir participar desse sistema que você conheça um pouco da dinâmica do sistema. Um pouco dela você pode virar e falar assim: ah, é puramente instintivo, mas outro pouco desse comportamento ele carece de ser aprendido. Ou seja, é um sistema descentralizado com líderes momentâneos e importantes. Probabilidade de cada um deles ser o líder depende, na verdade, da sua posição no grupo e a posição no grupo depende da sua experiência com, aquelas, uh, com aquela organização. Ou seja, é muito mais do que simplesmente um sistema com líder fixo ou com, sem liderança nenhuma. É um sistema autocontrolado, sem uma gestão centralizada e ainda assim um sistema que possui uma organização muito bem definida. É, porque eu fico pensando, se fosse, vai, pensando nesse monte de pássaros voando, se tivesse um líder e esse líder ficasse olhando assim, falar: nossa, eu vou. Ficar, tentar ficar de olho em todos os predadores que chegarem. Primeiro, esse líder tem uma visão limitada. Ele não vai conseguir ver, sei lá, 360 graus o predador. Então, se vier um atrás, ele não vai ver. E segundo, ele não vai conseguir se comunicar com todos uhum. a tempo. Então, não vai ser rápido uhum. o suficiente o estímulo. Claro. Então, a minha pergunta é: é vantajoso mesmo ter um sistema sem lideranças? Então, uma das ideias que aparece para tentar tratar disso é a ideia do superorganismo. Uhum. Na verdade,. Se a gente pensar nessa nossa metáfora das células, dos neurônios, dos, das aves, das formigas ou das pessoas como participantes de um sistema social, a gente tem que lembrar que esses sistemas, quando a gente fala sobre células, a gente está falando sobre o um organismo composto por inúmeras células. Talvez a ideia, e essa é uma ideia que existe, a ideia do superorganismo tenta responder um pouco isso. Talvez o que se tenha é uma estrutura coletiva que funcione de forma a produzir algo que mantém a coerência interna e que é capaz de suprir do ponto de vista individual a necessidade a partir do coletivo e, portanto, a gente teria alguma coisa como um superorganismo de formigas. Que também, do ponto de vista reprodutivo, é interessante, porque, é, como eu falei da, da, da separação do trabalho reprodutivo, obviamente varia de. de animal para animal mas em ata por exemplo os organismos são a, a divisão é completa, ou seja você tem um único organismo viável reprodutivamente então, nesse é, nesse sistema o que você tem é um conjunto de indivíduos que são reprodutivos que é a rainha e o macho e um conjunto grande de indivíduos que são não reprodutivos então quando você pega por exemplo numa colônia com 5 milhões de indivíduos você tem uma rainha que é viável reprodutivamente. Todos os outros indivíduos são não reprodutivos e o macho com o qual ela copulou, é que na verdade não participa da, da colônia, ou seja, ele só só faz a, a revoada nupcial e depois ele morre. Hum. Ele nunca será incorporado na, na colônia. Que é uh, esse indivíduo é, é, é possui um material genético que é só parte do que você vai encontrar nos outros, ou seja, ele é haploide. Como se fosse um gameta, um espermatozóide, assim, né? Exatamente, hum. voador. Voador, espermatozoide voador. <laughs> Portanto, o que acontece com essa, uh, esse conjunto de, de operárias, é, apesar de elas serem, do ponto de vista biológico, é, não reprodutivas, elas têm uma característica muito interessante que elas são muito similares entre si. Porque elas recebem da do macho o único material que ele tem. E, portanto, elas são todas idênticas entre si. Sim. E elas recebem da mãe um material genético que pode variar. Então, se você pensar, elas têm uma similaridade genética entre elas que é muito alta, que é em média de 75%. Enquanto, normalmente, as viagens é, F1 e parental têm alguma coisa como 50%. Isso faz com que exista um sistema ali dentro muito diferente daquele que a gente encontra em outros organismos. Essa ideia de que a gente possa pensar isso mais do que. Simplesmente como indivíduos é, isolados que estão tentando manter o seu material na linhagem, é, mas sim como uma estrutura onde você tem um ganho coletivo ou um, um fitness, ou seja, o ganho da capacidade de sobrevivência de cada um deles coletivo muito maior do que eles teriam individualmente dividido pelo total de indivíduos que estão lá faz com que a possibilidade do material genético que será passado que é o da, o da rainha seja viável para manter uma estrutura como essa ou seja se tem alguma ideia como uma possibilidade de você ter um fitness inclusivo que não é agora mais o fitness de cada um dos indivíduos mas é o fitness coletivo que vai se expressar na possibilidade de transferência do material genético da rainha é. é uma ideia meio abstrata, e... mas é uma ideia importante, talvez, para a gente entender como é que essas coisas podem acontecer na, na evolução. evolução. É. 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 Legal. É. Bom, agora eu vou dando uns passos atrás, eu queria perguntar como que você. Qual... O que você faz assim de experimentos? Como que esses estudos são feitos? Você faz modelo computacional, você faz observação, você faz experimento? Como que é feito assim? Não só você, mas as pessoas da área. Dentro do laboratório, o, o que a gente faz, posso contar um pouco do meu laboratório, como é que os laboratórios diferentes funcionam, é esse trabalho com formiga ele é muito desafiador do ponto de vista de como é que emergem esses padrões coletivos. É um pouco o que a gente trabalha. A gente tem no laboratório uma linha sobre é, comunicação, ou seja, como é que diferentes aspectos da comunicação sinalizam para o padrão coletivo, ou seja, a gente sabe que o padrão coletivo é o forrajamento, a formação de trilha, a marcação da trilha por feromônio é o evento sinalizador, mas a gente sabe que outros aspectos podem ter outras informações relevantes, como por exemplo a antenação. É, a gente também tenta entender. Como é que, do ponto de vista coletivo, elas são capazes de gerar esses padrões organizacionais de dia e noite, como a gente estava conversando? Ou seja, como é que são turnos de trabalho, como é que esses turnos se organizam, ou seja, são formigas diferentes que trabalham durante o dia e da noite? Será que do ponto de vista genético elas são iguais? Elas são diferentes? Então, a gente coloca diferentes desafios, como, por exemplo, como é que elas se localizam no, no labirinto, como é que elas uh, resolvem encontrar alimentos diferentes, como é que elas ocupam o espaço ao longo do tempo. É, isso são coisas relevantes para a gente. Pensando nos trabalhos com formigas. Nos trabalhos com sistemas nervosos, ou seja, com cérebros, uma das coisas que a gente tentou, tenta descrever é como os padrões antecipatórios se organizam. Então, o trabalho que a gente fez. Uh, Envolvia tentar entender como é que essas respostas que a gente estava falando, antecipatórias, se organizam. Por que, que isso pode ser interessante? Padrões antecipatórios, eles poderiam ser pensados como apostas. Ou seja, eu antecipo na medida que eu acho que eu conheço alguma coisa e eu me preparo na medida do que eu acho que eu vou acertar. Ou seja, se eu acho que o meu dado vai dar seis, eu tenho alguma informação... Que permita que eu antecipe que ele vai dar 6, eu aumento a aposta no 6. Obviamente, isso traz um problema, porque se der qualquer outro número que não 6, eu perco. Com todas as consequências possíveis, do ponto de vista da minha aposta monetária aqui em dinheiro, mas do ponto de vista biológico, da aposta de ter uma resposta mais lenta, ou errar o lugar para onde eu deveria fugir, e assim por diante. Ou seja, de certa forma, o que o sistema nervoso faz, o que a gente faz continuamente, é gerar previsões. E se você parar para pensar nisso do ponto de vista agora não experimental, mas do ponto de vista geral, isso explica muito do que a gente faz. A gente, se você pensar no que é um, um jogo ou o que é um drible, boa parte de um drible é um aspecto é um jogo de probabilidades, ou seja, você oferece certos conhece, certas pistas sobre o que você vai fazer para o seu marcador, e a partir dessas pistas ele precisa fazer certas apostas, e as apostas têm que ser certas, porque se ele fizer a aposta errada, você consegue passar pelo outro lado. Uh, você dá uma série de pistas para o goleiro e o goleiro precisa saber que é, algumas dessas pistas são falsas. E ele precisa saber como é que funciona esse jogo de pistas. E se ele acertar a forma que você está usando as pistas para enganar ele, pode pegar a bola. Se não, ele vai cair de um lado, a bola vai cair do outro, pingando devagarzinho, porque é, é um jogo de, de. Boa parte do jogo é de probabilidades. E essa é uma característica importante do sistema nervoso. A gente continuamente faz isso. E se a gente acertar, a gente ganha. Se a gente errar, a gente perde. Esse, e a gente vai perder quanto mais a gente errar a previsibilidade. É, quando a gente é, fez esse, é, descreveu esse modelo, a gente imediatamente voltou para a pergunta. falou assim, bom, se a forma de se relacionar com o ambiente é uma forma eficiente, e a gente consegue ver isso no sistema nervoso medir e, e medir de fato como ela se dá, será que a gente consegue olhar isso nas formigas? Mas ainda, se a gente consegue olhar nas formigas, será que a gente consegue olhar no coletivo das formigas? Uhum. Será que as formigas se relacionam com desafios de complexidade maior, de maneira mais desafiadora? Será que elas resolvem os problemas de maneira a levar em consideração a complexidade do estímulo? Então você fica nesse pingue pongue entre estudar o cérebro, aí ver se a formiga yes. responde dessa maneira, e vice-versa, e assim e vai. o que a gente está interessado é ver se a regra é a mesma. Ou seja, será que a regra é a mesma? Ou seja, será que esses sistemas coletivos, e aí tentando fechar a ideia de como elas se aproximam de alguma forma? Quando você tem um cérebro, quando você tem um sistema coletivo de formigas, e você impõe um. oferece um desafio cuja solução pode ser. A você antecipar a partir da complexidade, parece ser solução à complexidade informacional. Será que eles são ambos capazes de usar essas informações? Ou como será que eles são capazes de usar essa possibilidade de solução do problema? Nossa. Essa é uma forma de, de tentar entender isso. Então, é uma forma de aproximar esses sistemas Muito legal. e descrever de as regrinhas que, que determinam as formas como eles resolvem os problemas. O que eu acho mais interessante é que você integra é, os conhecimentos e para mim isso faz muito mais sentido assim do que estudar só uma única coisa entender muito de uma única coisa mas integrar é muito interessante claro cabe a, a cada cientista fazer a sua ciência da, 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 de uma determinada maneira mas acho legal que você está integrando Funcionamento fisiológico do cérebro com o funcionamento de uma colônia. E no meio do seu discurso dá até para ver que você junta isso com computação e com um jogo de futebol. Então, <laughs> é muito legal o conhecimento quando ele linka e faz muitas pontes, né, cara? Eu acho muito, muito interessante mesmo, assim. É, vamos lá. Essa é. Espero que faça sentido mesmo. É, né? <laughs> vamos lá. É, a diferença do conhecimento e é da loucura. <laughs> Não sendo utilitarista, mas como que esse. Essa associação entre cérebro e formigas aí que você está tentando fazer e uma série de outros cientistas também estão fazendo, como que isso pode linkar, se ligar à vida do ouvinte e até pensando em como que isso pode gerar algum tipo de tecnologia ou algum tipo de solução que a gente ainda não tem. Uma parte dessas coisas a gente faz. Então essa é uma pergunta que a gente fez para nós mesmos, como é que isso pode servir para alguma coisa. Hum. A gente tem algumas uh, é, alguns esforços nessa direção. Um deles foi quando a gente pensou nessa ideia de que a capacidade de previsibilidade é uma característica intrínseca do sistema. A gente na verdade está falando sobre a capacidade de automatizar processos pelo sistema nervoso. Essa capacidade de automatização de processos ela é muito importante. A gente está falando muito dessa capacidade, mas ela tem outra capacidade. Vocês conversaram, vocês falaram conversar com o Gilberto Xavier. Certamente ele tratou disso. dessas duas características intrínsecas do sistema, essa capacidade automática que o sistema nervoso tem e uma capacidade reflexiva que ele tem, que a gente chama dessa capacidade declarativa. Ou declarável que ele tem. Essas duas capacidades descritas quando a gente fala sobre memória, um dos modelos como dois sistemas independentes, eles também estão presentes no sistema. Ou seja, a gente pode guiar nossas ações por um monitoramento contínuo. Isso é um pouco o que você faz quando você está aprendendo alguma coisa. Então, você está aprendendo a guiar, são regras. Ele fala assim: pedal, câmbio, espelho, direção. Não, você vai guiando assim, de algum jeito você vai fazendo isso. E com o passar do tempo, é verdade, você vai automatizando o processo. E uma das coisas que acontece, que você percebe nitidamente, é que durante esse processo você vai tirando esse guiamento volitivo, intencional, esse monitoramento do seu comportamento. E ela vai sendo automatizada. É sobre esse tipo de, de habilidade automatizada que a gente está falando. E se a gente pensar, essa habilidade automatizada, ela está envolvida com os com a forma como o sistema funciona, que depende de algumas áreas mais do que de outras. Então, por exemplo, existe um sistema, uma região, um conjunto de regiões, os gânglios da base, que são áreas que estão profundamente relacionadas com isso, com essa automatização. Existem algumas disfunções desse conjunto de, de neurônios, que fazem parte dos gânglios da base, que geram certos tipos de síndrome. Então, por exemplo, quando você pega um, uma pessoa portadora da doença de Parkinson, é o conjunto de alterações que você observa são parte deles associados à morte, às consequências imediatas da morte de um conjunto de células, que são as células dopaminérgicas da substância negra. Ou seja, há um prejuízo da automatização. Então, qual é a ideia que a gente teve? Falei, ó, se a automatização é um processo que envolve a possibilidade de que você gere. Esses comportamentos de maneira que você não precise monitorar, duas coisas devem acontecer. Uma é, na perda, você deve ter o um monitoramento aumentado, e você vai ter gradativamente uma incapacidade de automatização, dada a complexidade. Então, essa é uma das coisas que a gente fez. A gente fez um. Tem um jogo de. de chama o Jogo do Goleiro. O Jogo do Goleiro é, é, um, é um esforço do, do projeto grande da FAPES, que é o, o Neuromat que envolve exatamente uma tentativa de gerar uma plataforma que mede a capacidade de automatização do comportamento ou de respostas de padrões antecipatórios cuja complexidade é, é controlada e o que a gente está tentando ver é se as variações dessa complexidade permitem que você veja a meça as alterações associadas à, à disfunção específica que você encontra em pessoas com, com doença de Parkinson e é uma coisa que parece que é possível de ser descrita. Então essa é uma aplicação imediata, é, relevante, importante. E agora para a audiência pensar, o, pensar o quanto a gente depende dessa automatização contínua e o quanto isso está presente na nossa vida é muito impressionante porque eu não sei se era isso que você estava perguntando, Lucas, essa coisa mais tecnológica ou aplicável. Se a gente pensar numa coisa menos é, aplicável, assim como tecnologia, mas pensar um pouco nas consequências do nosso dia a dia, a gente, como a gente continuamente vive isso, é, a gente tipicamente está tentando buscar a estrutura das coisas. Ou seja, de certa forma, quando a gente tenta fazer esse processo de antecipar o próximo passo e antecipar como cada passo se relaciona com os outros dois anteriores e assim por diante, a gente está tentando gerar um processo de construção de qual é a estrutura que define tudo o que está acontecendo. Isso é uma coisa que a gente faz continuamente e a gente consegue observar isso. Ou seja, você consegue observar o quanto dentro do a gente estava falando de um, patra, de um padrão de jogo de futebol, de basquete que você tem esse efeito. Então, quando você dirige, por exemplo, o lugar onde você olha no, depende do grau de conhecimento. Então, se você fizer um, uma análise de guiamento do olho para um eye track, ele vê onde as pessoas olham. É quanto mais a pessoa é experiente, mais ela é capaz de olhar para as regiões que têm informações de natureza relevante para aquilo que ela está executando e menos ela se sente na necessidade de obter informações imediatas. Ou seja, uma pessoa que está aprendendo a dirigir, ela olha mais ou menos a um metro e meio na frente do carro, o que faz com que ela tenha que dirigir a 5 km por hora, porque é, as informações relevantes, não, você não pode olhar muito para frente. Né? Uhum. E ela passa a dirigir olhando a, a dois, três metros da frente do carro e vai ganhando assim. Quando você pega uma pessoa que dirige há mais tempo, você gradativamente muda o padrão. E ela varia menos para onde ela olha. Varia menos para onde ela olha, ou seja, ela olha para onde de fato está a informação relevante. É, muitas vezes a gente é enganado por isso a gente é um conjunto enorme de ilusões que a gente vivencia no dia a dia envolve a sua incapacidade de gerar a previsão correta o um mágico é uma pessoa muito boa em fazer isso é gerar pista que as pessoas vão usar como uma pista informativa é, é quase um drible sensorial, então ele te dá um conjunto de informações, você presta atenção naquelas informações que são irrelevantes e a parte importante do processo está acontecendo num outro lugar que você não tem a menor ideia tanto é que, às vezes, o simples fato de te contar como é a mágica faz com que você consiga ver todas as vezes ele fazendo. Uhum. Às vezes, não, mágicos são pessoas muito habilidosas com as cartas, mas. Porque você passa a olhar na parte importante. Você fala, ah, agora eu sei qual é a parte importante. Sim, agora não quero. E aí ele muda para outra. Essa é uma jogada que você vê, às vezes um mágico fala, ah, não, eu fiz assim. Eu falo, ah, então agora eu vou ver. Aí, você faz, aí o cara faz outra. Só, <laughs> Porque agora ele de novo manipulou a sua capacidade de perceber. É, na verdade, é, esse é um jeito muito fácil de a gente ver isso no, no dia a dia. Né? Legal. Nossa, muito da hora, muito da hora. Acho que deu para dar uma finalizada. Agora vamos para o nosso último quadro, que é o quadro de recomendações, que é o chamado disco de ouro. Bora pro quadro. Sobe a vinheta. Bora. Bora. Bom, agora nosso quadro de recomendações. Pode ter a ver com o tema, pode não ter a ver com o tema. Disco de ouro. Quer começar, Frazão? Posso começar. É difícil, né, dar uma recomendação assim. É. Eu sabe que ultimamente eu ando é, fissurado em audiolivros, cara. Eu, é, a gente passa tanto tempo hoje em dia no, no, no deslocamento, assim, que. E audiolivros viraram para mim um desafio, porque no final das contas você vindo ouvindo audiolivros e você te, o livro não foi feito para ser uhum. interagido, dessa absorvido dessa forma. Então às vezes é complicado você, você ter... Passa do ponto... Passa... Não, e tem coisas que você, você precisaria ler de novo, né? E não uhum. dá para voltar, você ainda está guiando, ou você está no... Você tem aquela barrinha, tem dois centímetros no celular, você, você não a consegue brincada, voltar... E o tá. um livro legal que eu não, eu não ouvi no audiolivro, mas eu li no, em papel, é o livro que trata um pouco disso que a gente estava falando, o livro Subliminar do nove que ele tenta tratar dessas coisas. É, é um livro interessante para a leitura, além é. da ideia dos audiolivros. Boa, é o mesmo escritor do Andar do Bêbado, que a gente já indicou aqui. Então esse cara é muito bom, bem didático, rápido, direto no assunto, assim bem, bem maneiro. Bom, minha indicação. É, vou indicar um que tem a ver com o tema e outro que não tem a ver com o tema é uma HQ que chama Neurocomic é feito por um neurologista e ele fez explicando o funcionamento do cérebro a partir de quadrinhos e são quadrinhos que usam a grafia do quadrinho usa o desenho mesmo não é um monte de texto que por acaso tem desenhos então você vê por exemplo ele explica como é feita a imagem como é formada a imagem nos no nossos olhos e aí o personagem ele acaba entrando dentro de um olho e aí ele inverte a, a a forma dele, ele entra no nervo óptico e a partir dali, cada neurônio é como se fosse uma central, que é um, tem um secretário ali, enfim... É super didático, muito maneiro, dá até pra pessoas aí do ensino fundamental lerem, entenderem, se engajarem aí com fisiologia. E outro história em quadrinhos é de um, ator, de um autor muito bom aí, que chama Lucas Andrade... <laughs> É um quadrinho que eu tô lançando, tô fazendo uma campanha de financiamento coletivo, a segunda campanha, que chama Cauíra Dorme. Fala de uma semideusa que ela vive num mundo mágico, que ela precisa descobrir qual é a vocação dela no meio desse mundo mágico, que é de inspirações indígenas. E no meio de, desse processo ela acaba indo dormir. E quando ela acorda, ela já não acorda mais como uma deusa, não mais no mundo mágico, mas ela acorda na periferia da zona sul de São Paulo, sendo uma garota comum de 16 anos, tendo que trabalhar cedo e à noite tendo que estudar. É um desafio aí, tem que pegar ônibus, metrô, enfim. É um desafio que muitas pessoas da Zona Sul, da, de periferia, assim como eu, passaram. No meio disso tudo, ela tem que descobrir quem ela é. Então, legal. eu acho bem, bem legal a gente estar tá com campanha de financiamento coletivo. Link no post aí. Se você não puder comprar também, divulgue, ajuda demais, demais mesmo. Certo? Caramelo! Eu vou dar uma dica que eu descobri esse final de semana e já tô hoje é segunda-feira descobri ontem ontem é uma dupla de rappers de Minas Gerais chama Hot e Oreia Hot de de quente Hot de quente e orelha de orelha escrita errado. <laughs> tá <Isso> aí. <laughs> e aí eles têm um álbum que eles acabaram de lançar que chama Rap de Massagem hum. mas eu vou indicar mais o clipe que é da música Eu Vou que é com participação do Jonga. Nossa, véio, eu nunca ouvi falar Hot Oreia. Eu acho que é novo essa música, assim. E ela... Eu lembrei, assim. Eu ia dar essa dica já porque tá no repeat faz um tempo. Mas eu lembrei porque é uma grande... Essa música é uma grande crítica à situação política brasileira. Hum. E aí, durante o episódio, a gente falou de tomar decisões erradas coletivas. Ah, né? sim. Então, acho que fica aí, um, fica aí uma música pra você ouvir e pensar aí em algumas decisões que nós tomamos coletivamente. <laughs> Muito bom. Tentou linkar com o tema, foi muito feliz. Beleza. Bom, acho que é isso. Temos um episódio maravilhoso aí, um episódio de muitas explosões mentais. É, queria agradecer, Frazão, pela presença aí, por ter vindo aí nessa noite gravar com a gente. Quer passar seus contatos para as pessoas? Se você quiser, você passa o link do seu láts ou sei lá o quê, e-mail para contato ou redes sociais eu não sou um grande usuário de não? redes sociais. Então tudo bem. Mas eu posso passar o meu e-mail, se as pessoas quiserem mandar um e-mail para conversar e saber um pouco mais do que a gente faz e tudo mais. Legal. É afh de E a eu não vou nem fazer ninguém, não o Lattes, né? Não, <laughs> não sei, fico pensando qual é rede social. É o Lattes, né? Mas beleza, a gente te linka aí caso as pessoas queiram entrar em contato com você, saber mais sobre isso, legal. ou até pedir iniciação legal, científica, legal. mestrado, né? Legal. É isso, queria agradecer também, Caramelo, por essa presença aqui, pela Obrigado. operação aí dos. E, aí, nós, e você ouvinte que tá ouvindo a gente, seja dirigindo, lavando louça ou no busão. Certo? E eu queria fazer um agradecimento sim. a vocês, né? Ah, queria fazer um agradecimento ao Lucas Caramelo, muito bom. A iniciativa é muito legal e. Sabe que eu, eu até hoje não consegui virar um usuário assíduo de podcast que eles variam muito. Você precisa achar um canal que te satisfaça muito bem, né? Sim, sim. Oh. Tá legal. A gente aqui varia Eu Não, pouco, bem, é bacana. Mas tudo dentro da ciência. É isso aí. Então, a gente finaliza aqui esse episódio. Muito obrigado por ouvir a gente. É. Como é que é que, é que finaliza? <laughs> Até daqui 15 dias. Até daqui 15 dias. Ou quando a gente tiver mais fichas. Aí, falou. Falou.